Boa noite a todos. Muito feliz de estar aqui, de receber esse convite do Mário. Estive aqui a última vez, foi no janeiro, né? Já faz um tempo que eu não venho aqui conversar com vocês, trazer os meus conhecimentos, os meus frutos dos estudos, para dividir com vocês. Agradeço mais uma vez a presença de todos aqui. Espero que vocês tirem bastante proveito disso que eu vou falar hoje, porque sempre quando eu escolho um tema para vir falar, aqui ou na casa que eu trabalho, ou em qualquer lugar que eu vá, sempre eu gosto de trazer algo que acrescente para as pessoas subsídios para o dia a dia. O que importa é isso, não adianta eu ter o conhecimento da doutrina espírita e não conseguir colocá-lo no meu dia a dia. É importante conhecer, estudar, como o Mário falou, e acima de tudo colocá-lo na nossa prática diária. Então, os meus estudos de hoje, eu vou tentar passar esse conhecimento para vocês, tá bom? Espero que sensibilizem a todos. Vamos lá. O tema de hoje é tocar e ser tocado por Jesus. Não está passando? Eita, travou aqui. Não está indo. E testamos e estava funcionando, viu? Isso é só para dar um ânimo nas pessoas. Ixi, empacou aqui. Não está passando. Vamos ver por quê. Bom, enquanto o Mário vai vendo ali, eu vou trazer quatro passagens do Evangelho para vocês. É sobre as curas de Jesus. Obviamente que Jesus fez muito mais do que quatro curas. Fez muitas curas, né? E vou começar com aquela imagem de um paralítico que é trazido pelos amigos e ele procurava Jesus. Quando o paralítico soube que Jesus estaria naquela região onde ele morava, ele logo... Aí. Bacana, Mário. Aqui? Aqui não? Sim. Tá. Então, esse paralítico, quando ele soube que Jesus estava naquela região, ele quis se aproximar de Jesus e ele pediu para os amigos dele que o levasse aonde estava Jesus. E os amigos dele carregaram ele na maca até o local onde Jesus estava. Chegando no local, essa pessoa, esse paralítico e os amigos dele que carregavam ele, não conseguiram entrar dentro daquele ambiente que Jesus estava. Estava cheio de gente, muito cheio mesmo, e eles não conseguiram entrar. Daí o que aconteceu? Os amigos deles tiveram uma ideia. Vamos destelhar a casa e colocar ele na frente de Jesus. E foi isso que aconteceu. Destelharam todo um trecho, um pedaço do telhado, e desceu vagarosamente o paralítico ali à frente de Jesus. A outra passagem, depois eu vou voltar a essa passagem, tá? A segunda passagem, a cura do cego do Jericó. Esse cego, ele vivia à margem da sociedade, ele vivia lá caído na beira da estrada e também queria ser curado. Ele também queria ter o benefício de enxergar novamente. Então, quando também soube que Jesus passaria por aquela região, ele também ficou eufórico. E quando Jesus passou por aquela região, ele gritou, Jesus, Jesus, me cura. Né? E Jesus se dirigiu a ele e falou, o que quer que eu faça? Eu quero enxergar, eu quero ver novamente. Então, esse cego, que vivia à margem da sociedade, também foi beneficiado com a cura de Jesus. A terceira passagem, o encontro de Jesus com Zaqueu. Zaqueu era um homem bem pequenininho e também queria se aproximar de Jesus. Então ele fez muito esforço, ele sabia que Jesus ia passar ali, ele corria para um lado, corria para o outro e não conseguia chegar perto, não conseguia enxergar Jesus, porque ele era bem pequenininho. Aí ele teve uma ideia, vou subir numa árvore e dali eu vou enxergar Jesus, né? E vou chamar a atenção de Jesus, eu quero ser beneficiado com tudo aquilo que Jesus possa me trazer de bem.
E foi o que ele fez. Subiu numa árvore, quando Jesus passou, ele gritou: Jesus, Jesus, por favor, vem até minha casa, né? E Jesus falou para ele: sim, hoje eu vou jantar na sua casa. A salvação vai entrar na sua casa. Todas essas passagens, elas são bem mais longas. Eu estou só dando uma pincelada nelas, tá certo? A quarta passagem é da mulher hemorroíça. Essa mulher, ela tinha um fluxo de sangue por 12 anos, incessante. Ela estava enfraquecida. As energias dela estavam saindo através daquele sangue que ela colocava para fora. Ela estava muito fraca. Ela já não aguentava mais. Naquela época, com pouquíssimos recursos, não tem médico e exames e tudo mais. Então, ela se viu também desejosa de encontrar Jesus para que Jesus pudesse curá-la daquela situação. E mesma coisa, ela soube que Jesus passaria naquela região, se preparou, e quando Jesus passou, aquela turba de pessoas ao seu redor, ela conseguiu segurar o manto de Jesus, tocar a túnica de Jesus. E daí Jesus vira e fala: quem me tocou? Aí Pedro fala: mestre, como nós vamos saber quem tocou? Tem um monte de gente aqui, todo mundo te tocou. Ele falou: não, fui tocado de uma forma diferente, porque de mim saiu uma virtude. Bem, o que tem de comum nessas quatro passagens? Por que elas se agregam e elas de alguma maneira se entrelaçam e trazem a mesma mensagem? Primeiro, o paralítico, ele tinha dificuldades de encontrar Jesus. Isso, agora a gente vai ver a parte metafórica da história. Por que ele tinha dificuldade? As pernas dele não eram saudáveis, eles tinham dificuldade de locomoção, ele não poderia ir atrás de Jesus fisicamente, mas espiritualmente ele estava afastado de Jesus. Ele precisou que os amigos carregassem ele e levassem ele até onde Jesus estava. Então, essa paralisia dele era uma maneira dele negar Jesus. Foi preciso que alguém o levasse onde estava Jesus. Mesma coisa nós. Quem de nós, ou todos nós, ou alguns de nós aqui, também de alguma maneira foi trazido por um amigo até a Joana de Ângeles, até o SEAC, ou até uma outra igreja, uma igreja católica, evangélica, quase que todo mundo. Vamos lá no SEAC, vai ser legal, você vai gostar das palestras, você vai gostar das atividades da casa. Vamos lá no SEJA, vamos lá no Caminho da Luz. Então, de alguma maneira, todos nós, em algum momento, fomos convidados, às vezes até mesmo pegaram na nossa mão e vamos lá, sim, você vai, hoje você vai. Hoje eu faço questão que você vá comigo. Então, de certa maneira, nos assemelhamos também com o paralítico. De alguma maneira, alguém nos trouxe aqui e às vezes até foi... Não, hoje você vai, não vai ter jeito. Tá certo? Não precisou destelhar, porque o portão está aberto lá para todo mundo entrar. Né? E a nossa casa, então, é mais aberta ainda. Não tem nem parede, assim, dos lados. Mais fácil ainda de entrar. É só chegar que já está dentro. Né? A segunda passagem, quando ele fala do cego... O cego também tinha todas as oportunidades e não enxergava aquelas benesses de Jesus. Tudo aquilo que Jesus poderia trazer de bom para ele. E o que, que tinha ao redor dele, assim como tinha também no paralítico? A multidão que desvirtuava sua atenção e fazia com que ele se distraísse e não conseguisse se aproximar de Jesus. Mesma coisa o cego. Também tinha aquela multidão, foi preciso que ele se erguesse, porque Jesus não foi até onde o cego estava. Nossa, mas que Jesus cruel, cego, a pessoa não está enxergando, tá? Como é? Não, porque Jesus queria que o quê? Que ele se levantasse e se movimentasse e fosse atrás dos seus próprios interesses. Mesma coisa nós. Se a gente ficar parado, sem buscar Jesus, ele está lá, esperando o nosso movimento. Nós é que temos que ir a Jesus e tocar Jesus. Mesma coisa aconteceu com Zaqueu. Zaqueu era super mal visto socialmente, que ele era um cobrador de impostos. Ele era odiado pelos judeus daquela época. Por quê? Porque ele trabalhava para os romanos. Ele ia lá bater na porta de cada um, ó, está na hora de pagar aqui. Vão pagando. E se não pagasse, ele entregava para os romanos que não estava pagando. Então ele era um homem odiado. Ele, a pequena estatura dele, condizia com a condição espiritual que ele se encontrava. Ele era de estatura
pequena, a elevação espiritual dele era muito baixa. Precisou que ele subisse numa árvore, ou seja, precisou que ele se elevasse espiritualmente para que ele pudesse também se aproximar de Jesus e ser beneficiado com todos os ensinamentos de Jesus. A mulher hemorroísta, a mesma coisa. Tinha aquela multidão em torno dela e ela precisou vencer essa multidão para poder tocar em Jesus e por ele ser tocado também. Então, ela desperdiçava energia, o sangue, o fluxo de sangue muito intenso, em outras coisas. É a mesma coisa que a gente faz. Todo mundo tem potencial para fazer alguma coisa boa, mas o que a gente faz? A gente direciona os nossos potenciais, as nossas energias, para um monte de coisa. E nunca sobra um tempinho para a gente se dedicar realmente às boas coisas, às coisas do Mestre, os seus ensinamentos, a nossa elevação espiritual, moral, que a gente está aqui para isso, mas só que a gente esquece e acaba se perdendo no meio do caminho. Bom, as quatro passagens têm uma característica em comum. Todas falam de almas que conhecem suas limitações e que desejam mudanças. Todas elas têm as limitações, desejam mudanças e estão cercadas pela multidão. Todo aquele povo que estava ali, porque todas essas pessoas que rodeavam Jesus, como eu trouxe aqui nessa imagem, ele sentado ali no monte, todas essas pessoas queriam estar ali, por a mão, queriam conviver com Jesus, no entanto, não queriam seguir os seus ensinamentos. Desejavam estar ali. Ah, eu estou lá, então eu estou salvo. Não. Não basta adentrar a uma casa espírita ou qualquer outro templo. É necessário que a gente faça a nossa mudança interior. Porque tem muitas pessoas que nunca adentraram a casa alguma. Nenhuma casa espírita, evangélica, católica, nada. E tem uma elevação moral muito grande. Então, não quer dizer que precisa de estar aqui dentro para encontrar elevação. Mas aqui é um grande veículo para que a gente consiga realmente conquistar essa nossa elevação espiritual. Porque aqui, semana inteira tem atividade, estuda, lê, convive, compartilha. O que acaba acontecendo? Não tem jeito, a gente acaba se moldando. É que nem o pão. Tanto que a massa vai crescendo aquilo e fica saboroso no final, né? Então, é mais ou menos isso. Todas as pessoas ali com limitações físicas, paralítico, não conseguia andar na direção de Jesus, o cego de Jericó, a cegueira espiritual, Zaqueu, a baixa elevação espiritual também, e a mulher, desperdício de energia, todos precisavam elevar-se, mover-se, enxergar e direcionar a sua energia para Jesus. Todos tinham que fazer alguma coisa. Todos encontraram com Jesus e foram tocados por ele, mas precisou que houvesse uma movimentação nesse sentido, certo? Todos enfrentaram a multidão, ou seja, os obstáculos exteriores, essa multidão é o que a gente encontra todo dia. Às vezes a gente está vindo, nós estamos indo para a casa espírita, hoje eu vou estudar o livro dos médiuns, o evangelho. Aí encontra um amigo no caminho e fala, oh, vamos lá, vai ter um aniversário, vai ter uma festinha, vamos lá. Pronto, você fala, mas eu tinha estudo. Ah, semana que vem você vai. E a gente acaba saindo. Então, é essa multidão que impede que a gente cresça, que a gente se modifique, que a gente busque a nossa construção espiritual, porque é uma construção individual, cada um tem que fazer a sua parte, não vai vir bater na sua porta e falar, olha aqui, ó, vamos trocar esse chip, vamos colocar esse aqui de evoluído, que já está tudo bem, não é assim, temos que suar a camisa, como diz, né? Então, todos enfrentaram a multidão, obstáculo exterior, que os impediam de se aproximarem de Jesus. Já estavam cansados da vida que levavam, saíram da multidão, numa luta e num esforço enorme para poder tocar o Mestre e por ele ser tocado. Então, todos eles passaram pela mesma situação. Teve que se movimentar. O discípulo é o aprendiz, é o aluno, receptivo a ensinamento, servidor, disposto a dar prosseguimento ao trabalho de seu Mestre. Seguidor devotado, isso é o discípulo. Por enquanto, eu creio que a gente ainda
está um pouco ainda na multidão. Não sei se todos nós já estamos na condição de discípulo, de seguir ali rigorosamente os seus ensinamentos. Então, a gente tem boa vontade, coisa e tal, mas às vezes a gente deixa deslizar, né, e acaba indo para a condição de multidão. Ou seja, sem compromisso com nada, só vai no oba-oba, vai para lá, vai para cá. Né? Para atingirmos a condição de discípulo, é necessário que haja da nossa parte uma movimentação. Seguir a disciplina do mestre. Aí sim, tornaremos discípulos. Discípulo busca por Jesus e luta para seguir os seus ensinamentos. Busca vencer suas limitações físicas e morais. Porque às vezes não dá uma preguiça danada. Nossa, hoje eu não vou. Está um frio. Ai, eu vou ficar em casa, vou assistir o jornal, vou assistir o último capítulo da novela, vai passar o futebol. Hoje mesmo vai ter futebol, está todo mundo ansioso para voltar. Aí são os obstáculos, as limitações físicas. A gente começa a falar, ai, estou com uma dor de cabeça, ai, que preguiça. A gente sempre coloca alguma coisa na frente. Né? Eu sempre falo isso, que tem dia que eu levanto e falo, ah, hoje eu não vou no centro. Não vou, não vou, fico o dia inteiro, não vou, não vou, não vou. Chega a hora, meu marido, Carminha, você já está pronta? Ai, tomo banho, tudo, vou me arrastando, né? Vai que vai assim, a maior má vontade. Quando chego lá, e é beijo, e abraço, e conversa, e fala, e faz, acontece. Que eu nem lembro mais que eu estava com preguiça de ir no centro. No final ficou tudo bem. Fui, fiz o meu trabalho, fiz a minha parte, doei e recebi e fiquei bem. Então, se a gente se deixar levar pela preguiça, pelo cansaço, pelas coisas externas, a gente acaba se envolvendo e acaba não fazendo nada. Né? Um dia porque está frio, um dia porque está calor, um dia porque é temporada, está chovendo. Sempre vai haver uma desculpa para a gente não ir, tá certo? E as nossas limitações morais. Ah, não, lá tem que mudar o meu modo de vida, eu não vou poder fazer isso. Não é que não vai poder fazer. Como diz Paulo, ele diz assim, tudo eu posso, mas nem tudo me convém. Obrigada. Tudo eu posso, mas nem tudo me convém. Então, cada um vai saber o que é o seu mal, o que é ruim para si. E vai aos poucos se desvencilhando. A gente sabe que a evolução não dá salto. A nossa evolução moral não vai dar um salto gigante. Ela vai dar o salto de acordo com o que a gente vai oferecendo ali para essas mudanças interiores. Então, é aos poucos mesmo que as coisas vão acontecendo. Mas tem que haver essa modificação, esse impulso para que a gente possa sair do marasmo, daquela preguiça, daquela vontade de não fazer nada. Todos aqueles discípulos que se propõem a aproximar-se de Jesus travam uma luta consigo mesma. A multidão interna desperta e vem se contrapor, dificultando as mudanças. Trazemos dentro de cada um de nós traz uma multidão de personalidades. Por quê? Porque já tivemos inúmeras encarnações. E por todas que nós já passamos, nós trazemos características. Essa nossa encarnação atual, de todos aqui, com certeza é a melhor de todas até agora. Não é a final, não é. Mas com certeza já é a melhor de todas que nós já tivemos. Nós estamos nesse processo evolutivo, viemos reencarnando muitas e muitas vezes, trazemos essa multidão. Então, quando a gente começa a querer mudar, essa multidão, ela se revolta. O quê? Ah, mas não vai mesmo? Você vai continuar nessa mesma vidinha aqui, do jeito que nós sempre fomos, e você não vai mudar. Então, os obstáculos, muitas vezes, estão dentro de nós mesmos. Nós é que colocamos esses obstáculos, as nossas personas, tudo aquilo que já fomos. Então, temos que lutar também, não só com a multidão externa, mas com a multidão interna que a gente traz dentro de nós mesmos. Muitos de nós, ainda hoje, estamos na condição daquela multidão, acreditando, buscando aquele toque com Jesus, mas apenas no sentido exterior, formal. Quantos de nós, ao longo dos séculos, não temos sido parte dessa multidão que tem frequentado os templos cristãos, que tem ostentado títulos, ou rótulos, ou cargos, sem efetivamente tocar Jesus? Passamos, com certeza, inúmeras das nossas existências dentro de templos também. Quais? Não sei. Mas diversos templos, porque todos nós, o ser humano, busca uma religiosidade.
Então, a gente sempre vai atrás. Isso é uma conquista do ser humano. Isso é uma característica do ser humano. Sempre acreditar, mesmo aquela pessoa que vive isolado, um indígena, uma pessoa que de uma tribo muito retirada, ela também tem o conceito de uma divindade. Diferente de nós, do nosso conceito de divindade. Mas elas também creem num Deus. Ela também respeita uma divindade no seu entendimento. Muitas vezes a gente vê que é pueril até aquele entendimento de Deus, mas é o que ela tem ali naquele momento. Então, todos nós já passamos por inúmeros templos, já tivemos rótulos de sacerdote, sacerdotisa, profetisa, parará, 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 e hoje estamos aqui também dentro de um templo religioso, buscando novamente a nossa elevação moral. Então, não há muitas pessoas, e algumas religiões dizem que Jesus vai retornar. As pessoas ainda querem o Jesus físico para ir lá tocar novamente. Esse Jesus já está disponível aqui entre nós. Através do quê? Através dos seus exemplos, através dos seus ensinamentos. Basta que a gente abra o olho para enxergar. Basta que a gente focalize a nossa energia para poder direcionar para as coisas adequadas. Basta que a gente se mova para poder chegar perto de Jesus. Não é o Jesus físico, porque para ele estar aqui, lá 2000 e tantos anos atrás, ele teve um esforço hercúleo para poder baixar o padrão vibratório, para poder vir encarnar aqui no nosso planeta. Porque o planeta aqui, o padrão vibratório aqui é muito baixo. Baixíssimo. Então Jesus, para estar aqui, ele teve que se modificar muito. E foi a primeira, quando ele falou, não, eu vou levar a minha mensagem, eu vou lá, vou me reencarnar para poder ensinar. Então, para começar, esse reencarne dele foi para mostrar para nós, uma das coisas, que através desse corpo, cheio de problemas, cheio de defeitos, cheio de vontades, é possível fazer o que ele fez, porque ele mesmo disse, né, vós podeis fazer o que eu faço, ou até muito mais. Então, ele mostrou para nós, é, através desse corpo limitado, sim, vocês conseguem, não precisa ser um corpo extraordinário, não. Esse corpo, mas ele provou para nós isso, ele esteve aqui e provou para nós isso daí. Mas Jesus, quando ele trouxe esses ensinamentos, quando ele resolveu que viria, ele aceitou essa missão de vir aqui e trazer a boa nova para todos nós, a partir do momento que o pensamento dele começou a se voltar para o planeta Terra, todos os espíritos encarnados e desencarnados foram tocados por aquele amor de Jesus. E todos tiveram um desejo, mesmo que muito tênue, muito sutil, de querer realmente se modificar, abrir uma frestinha no seu coração, no seu pensamento, para que Jesus entrasse. Então, muitos espíritos encarnados e desencarnados começaram a sentir vontade de querer se modificar, só com a simples ideia de que Jesus viria aqui nesse planeta. Esse pequeno texto que eu estou falando agora, ele está no livro de Maria de Nazaré, do Miramês. João Nunes Maia é o escritor, né, pelo Espírito de Miramês. Então, fala ali uma passagem, essa passagem de Jesus. Todos os espíritos foram tocados. Muito bonito. É um livro que eu sempre falo para as pessoas lerem, que é muito, muito bonito. Vamos lá. É, a multidão busca por Jesus, mas deseja apenas as curas imediatas e passageiras. Então, eu estou com dor no braço, eu vou procurar Jesus, eu quero a cura, eu vou correr atrás da multidão, quero que ele me toque e que cure. Tá, mas ninguém pensa, mas por que a dor no braço? Por que que causou esse problema que me inferniza a vida inteira, que eu não consigo me livrar? Fiz exames, fui no médico, fiz isso, fiz aquilo. Por que a dor? A gente não quer saber o porquê, a gente quer se livrar. A gente esquece que é através da dor, é através do sofrimento, porque assim nós quisemos, que nós conseguiremos nos elevar. Porque não precisava de passar pela dor e pelo sofrimento, mas nós temos o nosso livre-arbítrio e cada um faz o que bem entende. E daí as respostas virão através das doenças, das dificuldades, das dores. Não é Deus que castiga ninguém. Deus não castiga ninguém. O que que Deus faz? Ele nos dá oportunidade para que a gente se refaça.
trace novos caminhos. É isso que ele faz. Ele não pune, não. Essa coisa, ah, Deus castiga, né? E quando a gente era criança, nós ouvimos muito isso, né? E até às vezes lutamos para não reproduzir isso com os nossos filhos. Hoje, no meu caso, com as minhas netas, às vezes elas fazendo coisa errada. Ó, vou chamar seu pai, hein? Já fala assim, ela já, a bichinha já fica bem esperta. Porque antes o que falava? Deus castiga. E a gente morria de medo de Deus. E isso não é verdade. Deus não castiga. Quem nos castiga somos nós mesmos, através das nossas atitudes, provocando situações dificultosas para nós mesmos. Tá certo? Então, quantos conviveram com Jesus, quantos estiveram ali ao seu lado e não ouviram, não foram tocados? É preciso que meditemos nisso, nessa real dimensão do toque, porque não foi a presença material. Não foi o toque material, o toque exterior que realmente transformou as almas. Não é a presença física que realmente transformou, mas sim aquela presença espiritual, aquele toque espiritual que foi transformado. Agora eu vou dar alguns nomes. Pedro. Pedro estava ali com Jesus, conviveu com Jesus há alguns anos. E quando precisou que ele desse o seu testemunho, ele negou. Não, não conheço. E ele conviveu ali com Jesus. Ele sabia quem era Jesus e ele negou Jesus por 3 vezes. Tá certo? Então, não é a presença física. Porque se fosse a presença física, Pedro já teria sido tocado. Esse foi um momento da vida de Pedro. Pedro já evoluiu. Mesmo depois da passagem de Jesus para o outro plano espiritual, já conseguiu passar por essa dificuldade. Mas ele, naquele momento que ele precisava de dar o testemunho, ele não deu. Então, realmente ele não tinha sido tocado, ele foi tocado depois por Jesus. Saulo, que depois se transformou em Paulo de Tarso, né? Saulo de Tarso, grande perseguidor do cristianismo. Ele surrava, mandava matar, apedrejava, perseguia todos os cristãos, todos aqueles que seguiam Jesus, ele perseguia. Paulo de Tarso precisou ficar cego, a história de Paulo Estevão, que está lá nesse livro maravilhoso também, ficou cego por 3 dias para poder enxergar Jesus. Passou pela dificuldade da cegueira, não enxergava nada, precisou de ficar cego. Para o quê? Para toda aquela vida dele. Ele era um doutor da lei daquele povo, daquela época. Ele sabia tudo e não admitia o cristianismo. Então precisou que ele ficasse cego, que ele esquecesse tudo aquilo para que ele desse o testemunho dele. Então lá na estrada de Damasco, quem foi socorrer? Paulo de Tarso, que na época ainda era Saulo de Tarso, Ananias. Quando Jesus pede para Ananias, Ananias, olha, você tem um trabalho, uma missão. Você vai lá na estrada de Damasco e vai socorrer uma pessoa. Daí, mestre, mas quem é que eu vou socorrer? Ananias, você vai socorrer Saulo de Tarso. Mas mestre, Saulo de Tarso estava procurando Ananias e sua família para acabar com aquela família, para matar todos eles. Como que eu vou atrás de uma pessoa que está me perseguindo e querendo me derrubar? Então, o mestre falou, calma, vai dar tudo certo, pode ir lá que vai dar certo. E deu certo, Ananias chegou, socorreu Saulo, levou para uma hospedaria, cuidou do Saulo por 3 dias, deixou tudo certinho ali para que desse tudo certo para ele. Quando ele retomou a visão, ele conseguiu sair e conseguiu modificar-se. Ele foi tocado por Jesus espiritualmente, ele não foi tocado fisicamente, porque nessa época, quando Jesus apareceu para ele na estrada de Damasco, Jesus já tinha passado pelo plano espiritual, já era em espírito que ele aparece ali para Saulo de Tarso, e daí virou Paulo de Tarso, o grande difusor do cristianismo. Paulo de Tarso é o que todas as obras cristãs que ele trouxe, as cartas de Paulo, foram sensacionais, maravilhosas, sempre nos ajudando no nosso crescimento. Outro também que precisou passar por dificuldades foi... Só um minutinho. Emmanuel. Hoje a gente conhece por Emmanuel, mas nós não podemos esquecer que Emmanuel, lá na época de Cristo, quando Cristo ainda estava vivo,
O que o Emmanuel fez? O Emmanuel procurava ele de madrugada. Ele queria a cura da filha dele, mas ele não teve coragem de ir lá durante o dia pedir para que Jesus curasse a filha dele na frente de todo mundo. Ele, de madrugada, ele buscou Jesus e Jesus falou, não, eu vou curar a sua filha, sim. Mesmo que você não queira demonstrar que você crê naquilo que eu sou, naquilo que eu posso trazer para sua filha, eu mesmo assim eu vou curar. Então, e Jesus ainda fala nessa mesma passagem, que também é bem bonita, que também devem ler o livro na íntegra, né? Que é há 2000 anos atrás, esse livro. É, essa passagem ele também fala, Paulo, como é que é o nome dele? Públio, está no seu querer aprender agora, crescer agora, seguir os meus caminhos, ou daqui a 2000 anos, 3000 anos, está para você isso daí. Você é que vai decidir quando que você vai sair dessa vida. Você decide. E é a mesma coisa para nós. Nós é que temos esse poder de decisão de quando que nós vamos querer nos transformar realmente. Porque ninguém vai vir aqui e falar, não, é agora. Pega a pessoa e você vai se transformar agora. Não adianta. Se desse certo, a gente com os nossos filhos, a gente teria todo o domínio. E não é bem assim que acontecem as coisas, né? Então está no querer de cada um transformar agora ou daqui a 2000 anos. Jesus deixou bem claro. E quem foi Públio Lentulus? Emmanuel. Só que quando Jesus conversou com o Públio lá na noite, de madrugada, ele já enxergava o Públio como um Emmanuel. Ele sabia de todo o potencial, assim como ele faz para nós. Se ele viesse aqui agora, ele não me enxergaria a Carminha, mãe, esposa, avó, uma pessoa cheia de problemas, cheia de dificuldades, que ainda derrapa em várias situações. Ele me enxergaria como um espírito iluminado que eu serei lá no futuro. Hoje eu estou estagiando ainda, estou longe, estou no maternal, sei lá. No aprendizado do cristianismo. Temos um caminho imenso ainda pela frente. Mas se ele viesse aqui agora, ele iria enxergar em cada um de nós o espírito elevado que um dia seremos. Mesma coisa aconteceu com o Públio Lentulus, quando ele foi, se aproximou de Jesus, que hoje é o Emmanuel, grande divulgador do cristianismo, né, do evangelho. Ele é um dos personagens mais importantes também para o evangelho, né? A divulgação do evangelho. O toque se processa internamente e está muito mais relacionado a uma postura interior da alma que se abre para o toque de Jesus, porque Jesus não está diante de nós. O seu espírito envolve a humanidade inteira. Então ele não está só aqui, ele está em todos os lugares. Ele abraça a todos nós, seres humanos, porque nós somos as suas ovelhas e nenhuma delas ficará para trás. Ele sempre vai vir aqui nos buscar, sempre que precisar ele vai voltar, não fisicamente, espiritualmente, para nos levar também. Ninguém vai ficar para trás, certo? Não estava ainda em busca da renovação, então o grande transição, o despertar. A multidão busca o Cristo pelos milagres, pelas curas, pela satisfação, pelo que poderia ganhar ao estar com ele. Já há uma atração, a satisfação imediata. Então a gente fica atraído por Jesus. A gente quer estar perto de Jesus. Mas a gente quer saber qual é a vantagem de estar perto dele. O que eu vou ter de benefício estando perto dele? E não o que deveria ser o contrário. O que eu posso fazer para poder ajudar na causa do cristianismo, da divulgação do evangelho? Qual a minha colaboração? Em que eu posso colaborar? Essa é a pergunta. Não o que eu vou retirar desse meu trabalho, desse meu contato com Jesus. Então é essa a questão. Não é o que eu vou tirar, é o que eu vou adicionar, o que eu posso doar. Então, mas sem o interesse de ir mais além, entender não o que poderia ganhar do Cristo, mas entender o que poderia dar, contribuir. Não estavam interessados em mudanças profundas, estavam interessados nas mudanças e nas curas imediatas. Era isso que aquela multidão queria. Esse é o arquétipo, o modelo, o padrão da multidão. A multidão é isso, representa isso. Tá? Aquela euforia, mas na hora do oba-oba, se resume num grupinho pequenininho, que realmente toca e é tocado por Jesus.
Há em nós uma multidão de pensamentos, sentimentos, hábitos que desafiam a nossa perseverança. Então, não é um dia. Esses dias eu vi uma no Facebook, mas eu dei risada, viu? Aí a pessoa postou lá no Facebook assim: hoje eu comi uma folha de alface, um filezinho de frango, uma folhinha de rúcula, uma rodelinha de tomate. Daí embaixo ela falou assim: mas tem que ser isso todo dia? Né? Não perdi 6 quilos ainda no primeiro dia de regime? Então a gente quer no primeiro dia. A gente quer o contato com Jesus e no primeiro dia que as coisas se transformem no passe de mágica. Não, é que nem o regime, é todo dia. É disciplina, é a persistência que vai fazer com que a gente realmente modifique. Que saia de um GG e entre num M, num P. Tão longe, né? Mas quem sabe um dia. Nessa hora eu não estou com muita pressa não, vamos devagar. Vamos lá. Essa multidão que devemos superar para atingirmos a condição de discípulos são os obstáculos ocultos em nós mesmos que dificultam a nossa vontade. Temos que superar barreiras erigidas por nós mesmos ao longo das nossas existências. Além das barreiras internas, há também as externas que nos envolvem e nos desviam dos nossos propósitos. Então, é dentro de nós que estão as barreiras. Então a gente primeiro começa a remover todo esse tijolo aqui, ó, e vai tirando, e vai tirando, e vai tirando, para que a gente possa ultrapassar as barreiras externas, certo? No livro Pão Nosso, de psicografia de Chico Xavier, pelo Emmanuel, né, chama-se Conflito. Acho então esta lei em mim. Quando quero fazer o bem, o mal está comigo. Então, foi Paulo também quem escreveu isso daí, né? É esse conflito interior, né? A gente quer fazer o bem, mas ainda nós somos vencidos pelo mal, pela preguiça, pela indisposição. Os discípulos sinceros do Evangelho, a maneira de Paulo de Tarso, encontram um grande conflito na própria natureza. Está lá no Pão Nosso esse texto. Quase sempre são defrontados por enormes dificuldades nos testemunhos, no instante justo, quando lhes cabe revelar a presença do divino companheiro no coração, eis que uma palavra, uma atitude ligeira os trai diante da própria consciência, indicando-lhes na continuidade das antigas fraquezas, então, os obstáculos interiores, né, que a gente tem que buscar. Alguns atribuem quedas à influência de espíritos maléficos, que geralmente procuram o inimigo no plano exterior, quando deveriam sanar em si mesmo a causa indesejável da sintonia com o mal. Então é nós é que atraímos esses irmãozinhos menos esclarecidos e nós é que nos prejudicamos através do nosso padrão vibratório. No livro dos Espíritos, também na questão 911, a questão é: não existem paixões de tal maneira vivas e irresistíveis que a vontade seja impotente para superá-las? E a resposta vem: há muitas pessoas que dizem, eu quero, mas a vontade está apenas nos seus lábios. Elas querem, mas estão muito satisfeitas que não podem superar suas paixões e que seu espírito nelas se compraz por consequência de sua própria inferioridade. Questão 911, tá certo? Então, muitas vezes, nós é que colocamos esses obstáculos, nós que colocamos os empecilhos, nós é que dificultamos as coisas. Então a gente vê aqui essas imagens que por si falam muita coisa. Muitas vezes a gente está super animado para fazer alguma coisa, no meio do caminho a gente encontra um obstáculo, uma dificuldade, qualquer uma coisa que nos impeça de continuar, e o que acontece? A gente se esmorece, a gente fica acabado, puxa vida, agora não vou conseguir, vou desistir. E num momento de animação, a gente consegue superar o obstáculo e do outro lado a gente se sente vitorioso, forte, feliz por ter superado as dificuldades. Porque todas as vezes que a gente encontra alguma dificuldade na nossa vida e que a gente consegue superá-las, nós ficamos muito felizes por nós mesmos. Puxa, por essa eu já passei. Graças a Deus eu superei essas dificuldades. Então, é o que acontece. Essa casa surgiu num momento de dificuldade. Primeiro houve uma disposição ao trabalho. Ah, desanimando. Puxa, a vida não deu certo. Tá, veio a ideia boa, pulou os obstáculos, todo mundo aqui. Não acabou, é apenas o começo. A nossa casa, a mesma coisa. Casa que eu trabalho, o CA, que é a mesmíssima coisa. Surgiu num momento de dificuldade, também. Todos nós ficamos esmorecidos, superamos o momento de dificuldade, estamos assim muito felizes. Esse ano completamos 5 anos de atividades, graças a Deus,
Não acabou. Ainda temos muitas coisas pela frente. É só o início da nossa, do nosso trabalho. Assim também a formiga, né? Quando ela encontra alguma dificuldade, ela dá um jeitinho. Ela uma sobe em cima da outra, faz ponte, pega um pauzinho, pega uma folhinha e ela ultrapassa as dificuldades. Elas não param nos obstáculos. Elas sempre dão um jeito de contornar e seguir em frente, porque o objetivo dela é conquistar o que ela está buscando, certo? Então, os discípulos, o discípulo já galgou, já transpôs os obstáculos, caminha para o apostolado. A multidão se deixa levar pelas ondas, pelas turbas, ainda não se encontram ou não querem sair dessa condição. Estão satisfeitos com a realidade, não buscam forças para se aproximar de Jesus. Essa é a condição da multidão, diferente dos discípulos, né? Então a gente tem que definir o que nós somos. Nós somos multidão ou já somos discípulos, né? Porque apóstolo a gente está muito longe, deixa quieto. Vamos primeiro pensar aqui no discípulo, que é mais pertinho de nós aqui, né? Mais condição da gente conseguir. Sair da multidão, vencer os obstáculos íntimos e externos, esse é o propósito. A toda hora chegam os convites, basta a gente estar disposto a entendê-los, né? Daí, eu gosto sempre de trazer uma música, de trazer uma poesia. E dessa vez, eu trouxe uma poesia. Está no livro do Parnaso de Além Túmulo, de Chico Xavier, psicografia de vários autores, escritores, poetas. Dentre eles, né, tem muitos, né? Temos Olavo Bilac, Augusto dos Anjos, Alta de Souza e um monte. É um livro bem grosso, muitas poesias, é um livro maravilhoso que todos também, assim, na verdade é um livro de nos inspirar. Não, é difícil de ler, porque são poesias, poesias, poesias e poesias. Tem que gostar de poesias. Então, de repente, eu abri o meu livro, o meu Parnaso, e vi essa poesia, achei tão pertinente ao nosso tema dessa noite. Essa poesia que eu trouxe chama-se Aos Descrentes, e é de Olavo Bilac, pelo espírito de Olavo Bilac, através da psicografia de Chico Xavier. Queridos, eu estudei, memorizei, mas sabe como é, né? Vocês fecham os olhos, se eu quiser colar, vocês vão ver, tá bom? Fica tranquilo, eu vou dar o meu melhor, mas nem sempre o meu melhor é o que eu quero atingir, tá certo? Então, mais um golinho de água para acalmar aqui o coração que está pulsando na boca. Vamos lá. Aos descrentes. Vós que seguis as turbas enlouquecidas, desvairadas, as hostes dos descrentes e dos loucos, de olhos cegos e ouvidos moucos, estão longe das sendas iluminadas. Retrocedei dos vossos mundos ocos, comece outra vida e nova estrada, sem a ideia falaz do grande nada, que entorpece, envenena e mata aos poucos. Ó ateus, como eu fui, na sombra imensa, erguei de novo o eterno altar da crença, da fé viva, sem cárcere mesquinho. Banhai-vos na divina claridade que promana das luzes da verdade, sol eterno na glória do caminho. E era essa a mensagem que eu queria trazer para vocês. Obrigada pela atenção. Boa noite.